eu falei pra vocês, esse mês eu tô muito gastona, tô comprando de tudo. E aí, uma das coisas que eu comprei, e eu usei a desculpa de estou ensinando a Thayla a andar de bicicleta, foi um patinete pra adulto. Não é daqueles elétricos, é um normalzão mesmo. Eu usei a Thayla como desculpa, mas a verdade é que eu sempre quis um. E agora a gente vai sair pra lá treinar, né, pedaladas, e eu vou andar com meu patinetezinho. Vou levar a GoPro comigo, e na volta eu vou mostrar algumas coisas que eu comprei esse mês. Ó, gente, esse é o patinetezinho que eu comprei. O bichinho é rápido, viu? Teoricamente, você dobra, mas eu ainda não descobri como é que dobra. O manual é péssimo nesse negócio. E aí você coloca uma alcinha pra levar nas costas. Capacetezinho pra Thayla, porque ela fica insegura pedalando. Então a Thayla vai andar de bike e eu vou tentar acompanhar ela de patinete. Thayla está contestando o meu gosto pra capacete. É de criança. Nada. Parece um cogumelo. Ai! Unique fit. Retrô. Olha, nem espera. Toca o sininho. Agora tem que subir. Esse aqui depende do asfalto. Então, gente, tô de volta em casa. Antes de eu mostrar aqui umas coisas que eu quero mostrar, eu queria trocar uma ideia com vocês. Talvez eu comece a produzir 2 vídeos por semana e vou explicar o porquê. Tem um plano bem linear pro canal em termos de mostrar como é a vida aqui, tirar algumas principais dúvidas com relação a quem tá mudando pra cidade. Porém, esse tipo de vídeo, ele precisa de um tipo de planejamento antes de simplesmente filmar. E tem outras coisinhas que eu acabo fazendo vídeo, que são coisinhas muito rápidas, que não chega a formar um vídeo mesmo. São coisas de tipo 2, 3 minutinhos. Então eu gostaria de começar a postar no canal. Eu criei uma playlist chamada Vídeos Curtos, Vlogs Curtos, não lembro como que tá o nome. E nessa playlist eu vou colocar esse tipo de vídeo. Tô com plano de alimentar essa playlist, onde morar em Manchester. Eu vou visitar as principais regiões que recomendam, assim, pra alugar casa. Como é a região em si, antes de você sequer pensar em ir pra lá. Quero também fazer reviews de lugares aqui, como eu já falei. E tem uma outra coisa que eu quero fazer, porque é o seguinte, quando eu vim pra cá, eu documentei quase tudo. Só que eu tava num estado de ansiedade tão alto que eu não tinha cabeça pra editar vídeo, pra seguir em frente com o canal. Voltar com o canal acabou sendo um projeto do lockdown. Então eu gostaria de, como se fosse num formato meio documentário, de colocar todas essas filmagens que eu fiz quando eu tava aqui. Eu tava muito mais magra, mais bronzeada, cabelo curtinho, então não faria sentido eu simplesmente editar e colocar no canal. Eu quero contar pra vocês como foi e aí eu vou usando esses pedaços de vídeo, então tá vindo por aí. Bom, recado dado, agora eu quero mostrar algumas coisinhas. Primeiro assim, a gente tava em lockdown desde mais ou menos novembro, muito tempo. Parece que a gente gasta menos dinheiro, porque a gente não pode sair pra comer, sair pra fazer nada, então parece que a gente gasta menos dinheiro. Porém, gente, comecei a gastar muito com coisa assim pra casa. Então eu vou te mostrar algumas coisinhas que eu comprei essa semana. E assim, eu tô muito gastona, acho que eu falei isso em outro vídeo. Tô muito gastona. Hoje é dia 18, eu tenho 8 pounds pra passar o resto do mês. Primeiramente, meu celular quebrou. Tava tirando a lixeira semana passada, ele caiu bem no asfalto. Ó, já era. Ele vai apagando, fica dando uns glitch. Esse aqui era um Honor 20. Tá vendo? Cara, eu amava esse celular porque a câmera dele é espetacular. Ele filma em 4K. Mas a estabilização de vídeo dele é sensacional. Eu não sou assim, tipo, a senhora louca por telefones. Mas outra coisa que eu amava nele é o volume quando você tá escutando música, que normalmente os aparelhos têm um tipo de bloqueio pra proteger o seu ouvido.
Esse não, esse aqui deixava você se matar, estourar seus tímpanos. Era ótimo. Gente, era ótimo. Fazer um abaixo assinado aí pra tirar esses bloqueios, porque me irrita muito. Esse celular que eu tive que comprar, que é onde eu tô filmando, é muito baixo. Não gosto. É isso que me importa com relação a celular, sinceramente. As tecnologias e o caralho, eu não ligo. A única coisa que eu uso é celular, é pra filmar e escutar música. E redes sociais, lógico, mas isso qualquer celular faz. Aí eu comprei este celular. Estou filmando. A câmera, o vídeo também é muito bom. Eu também filmo em 4K. Porém, a estabilização dele deixa muito a desejar. É o Oppo R17, alguma coisa, não sei. Vou colocar o nome aí na descrição. E ele se diz assim, pra creators. Então, eu fiquei animada. É um celular específico pra produtor de vídeo, essas coisas assim. Deixa muito a desejar. Porém, gente, quebrou do nada, eu tive que comprar um celular, não queria gastar muito. Eu paguei 120 pounds nesse celular, que filma 4K, que tem uma qualidade ótima para fotografia, mas a estabilização de vídeo é péssima. O que me levou a outra compra. Esse provavelmente eu vou fazer um vídeo curtinho só falando sobre ele, que é um gimbal, é um estabilizador de celular. Que você bota o celular aqui e ele mantém paradinho. Ele é só de 2E. Aliás, ele acho que ele é só um. É considerado só um eixo. Tem gimbal que eles são três eixos que corrige completamente pra frente, pra trás, pros lados e rotação. São os três eixos 3D, né? Esse aqui não, é só um, ele só corrige. Ops, tô tomando vinho. Ele só corrige os ladinhos. Mas ele é melhor do que nada. Outra coisa, gente. Eu tive que voltar lá na Wilco e eu comprei uma furadeira. Por quê? Deixa eu te falar o porquê. Atualmente eu trabalho numa empresa que fabrica dardos. Eu tava louca pra comprar um alvo de dardo, um dartboard. Louca. E aí a empresa me deu um e me deu um joguinho de dardos. Esses aqui são profissionais, tá? É o que a gente produz. Mas eu também vou fazer um vídeo só pra falar sobre dardos, que eu ainda tô aprendendo a jogar. E eu quero instalar dartboard. Então vamos falar um pouquinho aqui sobre a furadeira que eu comprei e vou instalar aqui o dartboard na parede. Ah, só um adendo, eu vou ter que fazer uns trabalhos na parede, enfim, sabe? Eu vou te falar o porquê. Enquanto a gente não tinha furadeira, eu coloquei o dartboard em cima do radiador aqui, do aquecedor. E eu talvez tenha errado o alvo algumas vezes. Gente, pra mim a Wilco é o melhor lugar pra você comprar ferramenta, essas coisas. Porque eles têm essa marca própria deles. Então tem parafuso, tem quase todo tipo de peça que você pode pensar, eles têm na marca própria deles. Comprei essa furadeira, que é a mais barata dele, foi 25 pounds. Eu não sabia que tamanho de bucha ia com essa broca 5.5 mm, então eu comprei esse saquinho, que é misturado, vários tamanhos de buchinha, foi 1,50. Esse aqui também foi 1,50, só a broca. Esse aqui é pra tampar, a gente já tinha comprado antes aqui, na verdade, pra tampar furo de prego, essas coisas. Vou usar pra tampar os erros dos dardos ali na parede. Tentar arrumar também aquela coisa ali de umidade na parede. E a espátula que a gente também já tinha. Mas assim, isso aqui deve ter custado uns 2 pounds. Isso aqui acho que foi uns 50. É tudo bem baratinho lá. Gente, eu vou instalar o dartboard nessa parede aqui que já tá meio zoada. Tem uma umidade vindo aqui da parede com o vizinho. O dartboard ele tem que estar a 1,72 m do chão. Vou instalar os brackets here. Vou instalar os brackets aqui, já marquei aqui, e vou usar a furadeira nova que eu comprei pra isso, especialmente. Gente, cabeçuda. Não percebeu que não tava filmando, mas usei. No começo,
ela empacou, ela não tava segurando bem, tive que apertar muito pra segurar a broca, mas ela é bem forte. Essa parede aqui, ela é bem dura. Eu acho que é uma... que ela passei um pouquinho com essa aqui, até na... aqui no modo mais forte. Mas fez o trabalho, instalei aqui os... as buchinhas. E agora eu vou pôr o bracket. Ela é parafusadeira também, tá? Só que eu esqueci de comprar o adaptador que você põe na... no lugar da broca. Então vai ter que ser na... no manual mesmo. Gente, meu dartboard. Agora a gente vai instalar aqui atrás da... o parafuso atrás. Que é o parafuso maior. E a gente tem alguns furinhos aqui, que é pra você pôr o pezinho, pra ele não ficar chacoalhando na parede. É isso aí, gente. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, deixe o seu like. Fala o que você acha desse tipo de conteúdo, se tem algum tipo de conteúdo que você queira que eu produza. Deixe aí nos comentários. Se inscreve no canal. Um beijo, até a próxima. Cheers!